Muito feliz pela minha convocação, minha primeira convocação. E vestir a amarelinha amanhã, estou muito ansioso e bem animado. A preparação foi muito boa. Acho que ficou bem claro que o que o professor Dudu passou, tanto na parte defensiva quanto na fase ofensiva. E expectativa para a estreia de amanhã é muito boa. Só botar em prática aí o que a gente treinou esses dias lá na granja. E que vai, se Deus quiser, vai dar tudo certo. Tem 13 atletas pela primeira vez servindo na seleção brasileira. A gente sabe que o nervosismo, a ansiedade ocorre e a gente da comissão está trabalhando bastante isso, passando confiança. A expectativa é muito boa. A estreia amanhã contra o País de Gales, um torneio internacional contra 3 seleções da Europa. É um grupo novo, jovem, mas muito, muito qualificado, muito talento. Vamos aplicar o que a gente treinou, nada mais do que isso, que a gente tem certeza que faremos uma boa estreia. Perfeito!